Aí, galera do YouTube, venho com vocês aí compartilhar o equipamento que chegou, acabou de chegar para mim aí, ó. Voltado para som de qualidade. Seriam dois subs de 10 de 400 RMS cada um, bobina simples de 4 ohms. Os dois subs. Um mega capacitor da Taramps para instalar junto com o som, para manter a qualidade dos graves. Kit 2 vias da Audiophonics 6.2 Club. Material muito bom, boa qualidade, como ouvi falar em fóruns. Filtro anti-ruído da Stetson. STF2 KBCA para eliminação de ruídos, pode ser proveniente da parte elétrica do carro. Kit coaxial da DAT, também é um material muito bom. Um kit coaxial de 640 também. Um módulozinho da Taramps TS400 4 canais. Se não me engano, esse 4 canais dele é 4 canais de 63 RMS cada um. Esse módulozinho vai empurrar o kit 2 vias da Audiophonics e o kit coaxial da DAT. Por aí tenho aqui também o Taramps TS800 de 4 canais, que ligado em bridge me dá 2 canais de 480 RMS, gerando no final total de 960 RMS para empurrar os dois sub, o PX da Bravox. É isso aí, pessoal. Aqui tá os midzinhos, os tweetzinhos do kit 2 vias, os crossover, perfeitas condições. Lembrando que eu não desprovei de muito dinheiro para comprar produtos top do mercado. Então eu pesquisei muito em fórum, site na internet para chegar a esse material. Eu não queria perder a qualidade, porque eu prezo muito a qualidade do som automotivo. E é isso aí, pessoal. Em breve eu vou postar o vídeo aí desse equipamento todo tocando no meu veículo. Um abraço, espero que vocês tenham curtido aí.